nossa equipe se desloca até a zona rural aqui do município de Pacajus, precisamente na localidade de Formoso. Localidade essa conhecida como Beco dos Esquecidos. Aqui, a polícia registra homicídio, tarde de domingo, e a violência é aumentando na nossa região. A gente já observa aqui a viatura da polícia que está aqui resguardando o local. Um rapaz identificado como Gilberto Ramos da Silva, que residia aqui mesmo em Formoso, foi morto agora na tarde deste domingo. Um rapaz de 36 anos, era casado, inclusive eu conversei com a esposa dele, que preferiu não gravar com a gente, mas passou algumas informações. O rapaz de 36 anos, deixou 3 filhos. O que ela relata pra gente é que ele veio aqui nesse bar agora à tarde jogar. Ele sempre costumava vir aqui jogar. Infelizmente, na tarde de hoje, domingo, acabou acontecendo essa morte. Ela relata que eles desconhecem a motivação do crime. A polícia passa para a gente que as pessoas que se encontram aqui no local passam as informações que 2 homens em uma moto Bros chegaram e efetuaram aproximadamente 5 tiros contra o seu Gilberto Ramos da Silva. Conversar aqui com o sargento Hélito, que está à frente da ocorrência. Sargento, podemos dizer assim que nem mesmo a zona rural, onde antes era um lugar tranquilo, hoje aí a violência tomando de conta, né? Ok, possível. Tive uma informação através do 190, tinha uma lesão, um homicídio na localidade de Formoso. Ao chegar ao local foi constatado o homicídio, ok? A bala. Sargento, o que é que as pessoas aqui, a família que está aqui no local, relata a vocês? Até agora o pensamento não repassou nada para a gente. Até agora nada foi repassado para a gente, os familiares, ok? Em relação aos acusados desse homicídio, 2 pessoas em uma moto. Desconhecidas, nenhuma Bros de cor vermelha, desaparecido, placas não anotadas, ignorado, ok? Muito obrigada pelas informações, bom trabalho, tá aí. São as informações que, como o sargento mesmo fala, aqui prevalece a lei do silêncio. As informações que a gente conseguiu com a esposa que se encontra aqui no local, inclusive acabou de sair, é que ele não recebia ameaças, se tinha inimigos ele nunca comentou com a mesma e que ele tinha envolvimento com drogas, é o que ela relata. Não sabemos a motivação, se tenha sido inimigos, se tenha sido motivado pela rivalidade de drogas, não sabemos a motivação. Como a gente vê aqui, como sempre, a lei do silêncio prevalece. Sabe-se que é mais um homicídio registrado aqui na nossa região na tarde deste domingo, aqui na cidade de Pacajus. A gente tem informações também que um sobrinho da vítima, que se encontrava aqui no local com ele, também foi baleado, saiu aqui do local para o hospital aqui da cidade para receber atendimento. O seu Gilberto Ramos da Silva, de 36 anos, era agricultor, trabalhava aqui mesmo na localidade de Formoso, onde residia.